O Saber Direito desta semana é com o professor Sérgio Henrique Salvador. O curso é sobre Direito Previdenciário. Tem dúvida sobre o assunto? É só mandar um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você pode também estudar pela internet, acessando o site www.tvjustica.jus.br. Olá. Sou o professor Sérgio Henrique Salvador, especialista em Direito Previdenciário e em Processo Civil. Professor universitário e também de cursos de pós-graduação, além de advogado, escritor e palestrante. Sejam todos bem-vindos ao programa Saber Direito, que nós abordaremos nessas próximas aulas dentro do direito previdenciário com o tema Atualidades do direito previdenciário. E a partir de agora. Falaremos de alguns tópicos de grande relevância e que são atuais dentro dessa emergente área do direito, como a medida provisória 664 de 2014, o limbo jurídico previdenciário, o dano moral previdenciário, também a sentença trabalhista no processo previdenciário, e, por fim, na nossa derradeira aula a aula sobre a desaposentação e a expectativa do debate constitucional no Supremo Tribunal Federal. A medida provisória 664 de 2014 é uma mudança recente que tivemos no finalzinho de 2014 e tem sido motivos de grandes discussões jurídicas, seja no universo jurídico seja também dentro do Congresso Nacional. Ela trouxe, no fim do ano, dia 30 de dezembro de 2014, duas mudanças substanciais, fundamentais, em dois conhecidos benefícios da Previdência Social, quer sejam o auxílio-doença e a pensão por morte. Porém... Há de compreendermos inicialmente qual o alcance de uma medida provisória, qual a sua natureza jurídica, o que ela é juridicamente pensando. A medida provisória, como a Constituição coloca, ela traz para nós uma ideia de um ato exclusivo do presidente da República, com força de lei, portanto, de aplicação imediata. Ora, assim sendo, não precisa passar pelo crivo do poder legislativo quanto à sua origem, quanto ao seu nascedouro. É um ato do presidente da República com força de lei, de maneira que o seu conteúdo possui uma respeitabilidade imediata. E a medida provisória, ela tem um prazo de validade de 60 dias. Esse prazo de 60 dias, que é um prazo constitucional. E nós temos a matéria, o instituto da medida provisória, previsto na Constituição da República, nos artigos 59, 62, 167 e 246, que trazem a regulamentação constitucional da medida provisória contudo, mais uma vez, requer dois requisitos basilares, fundamentais, obrigatórios, quer sejam urgência e relevância. Esse é o seu conteúdo. O seu contexto deve estar dentro dessa urgência e relevância, de maneira que não pode ser qualquer conteúdo a ser disciplinado via medida provisória. Nós temos a bem da verdade, muitas matérias resolvidas dentro da medida provisória. Mas em termos de previdência, de direito previdenciário, talvez não seria o melhor caminho. E nós sabemos que, quando falamos de urgência e relevância, nós temos que ter uma ideia de fundo muito grave, urgente, em plena discussão circunstancial. Com toda a sociedade. E a medida provisória ela traz esse contexto. E o que nos surpreende com a medida provisória 664-2014, de 30 de dezembro de 2014, justamente porque ela mexe com dois benefícios que há muito tempo existem no nosso ordenamento jurídico: o auxílio-doença e a pensão por morte. Nós sabemos que o direito previdenciário, a previdência social, há muito se discute na sociedade a necessidade de uma reforma. Mas uma reforma global, uma reforma geral, discutida amplamente com a sociedade, com audiências, comissões públicas, análises técnicas, congressos, simpósios e não através de um rito processual jurídico simplificado, fechado e muito rápido da medida provisória. A previdência social, ela está no artigo 201 da Constituição Federal. Ali nós temos a ideia previdenciária e nós precisamos de uma legislação infraconstitucional para regulamentar esse conteúdo constitucional. E nós temos a lei 8213/91. Essa legislação, lei federal, ela traz o pacote previdenciário. Ela traz para nós o conteúdo a disciplinar aquilo que está no artigo 201 da Constituição. Federal, artigo 201 da Constituição de 88, lei 8.213, 1991, de maneira que o auxílio doença e a pensão por morte existem desde então. Logo, a medida provisória, ela teria que ter um plus, um algo mais, um incremento jurídico necessário para pautar em seu conteúdo esses dois benefícios. Benefícios bem conhecidos, benefícios há muito discutidos na sociedade, benefícios muitas das vezes mal compreendidos, mas necessários. Até porque, quando falamos de previdência, falamos de uma técnica de proteção proteger o trabalhador, proteger o aposentado, proteger o dependente. Essa é a visão constitucional. A visão constitucional de proteger. Se ele contribui, se ele trabalha, ele tem a carteira de trabalho anotada, ele recebe o seu salário e, em meio a tantos descontos, ele tem o INSS, é porque ele está inserido numa proteção. E lá na frente, ele vai poder bater na porta da Previdência e pedir uma aposentadoria por idade, uma aposentadoria por tempo. Uma aposentadoria especial se ficar adoentado e não conseguir trabalhar, ele pode postular um auxílio doença, uma aposentadoria por invalidez ou um auxílio acidente e ele falecendo como ficariam seus dependentes esposa ou companheira, filhos menores até 21 anos a mercê da sociedade a mercê da sorte não. A ideia constitucional é uma ideia de proteção. Proteger o cidadão, o contribuinte, o segurado, o filiado. O auxílio doença é um benefício muito até mal compreendido. Estatisticamente, parece que é um dos benefícios mais pagos pela previdência. Mas ele tem uma ideia de proteger o trabalhador o trabalhador sujeito a doenças que o incapacite a trabalhar. Doenças que podem ser adquiridas dentro do ambiente do trabalho, como fora. Ou doenças que já estão com o próprio trabalhador, que nasceu com ele, doenças congênitas. De maneira que com o exercício do trabalho essas doenças passam a agravar a sua capacidade. E como ficaria esse trabalhador? Teria que estar inserido e estar verdadeiramente trabalhando, mesmo doente? Essa não é a ideia da Constituição Federal. Previdência técnica protetiva, técnica de proteção ao trabalhador. Logo percebam que há um conteúdo muito importante muito especial, valoroso, com muitas normas principiológicas, valores que não podemos colocar dentro de uma medida provisória. A medida provisória que, como já falado, ela tem um panorama legislativo diferenciado. A medida provisória que é curta, é rápida, e precisa ser discutida, debatida dentro do Congresso Nacional, num curto espaço de tempo. Essa é a grande crítica, essa é a grande novidade que temos com relação à medida provisória 664-2014, que muito tem ocasionado uma revolução entre os especialistas, que muito tem trazido também uma preocupação. Ora, como falarmos de mudanças de auxílio doença e pensão por morte dentro da medida provisória? E como elas mudaram? Mudanças em plena vigência. A medida provisória tem um prazo de vigência de 60 dias, que pode ser prorrogado por mais 60. De maneira que, de 30 de dezembro de 2014 para cá, nós temos novas regras, temos novos requisitos. Para o auxílio doença e para a pensão por morte. Requisitos que às vezes assustam. Requisitos esses que afrontam dois benefícios tão importantes e tão antigos. Auxílio doença, o benefício para proteger a saúde do trabalhador. E naquele período em que ele está acamado, adoentado, ele então recorre à tutela do Estado. É evidente que ele não vai poder trabalhar ao mesmo tempo, mas naquele tempo em que ele necessitar e estiver incapacitado para o trabalho, ele vai receber um benefício do governo. O um benefício que vai substituir a sua renda, a sua remuneração. E os prazos vão variar conforme a sua incapacidade. De igual modo, a pensão por morte. Se não existisse a pensão por morte, como ficariam os dependentes? Se aquele trabalhador, através do seu suor, ele sustenta o lar, sustenta a família, sustenta os filhos, sai na madrugada, não tem hora para voltar e trabalha formalmente, licitamente, contribuindo com a previdência, é um empregado, tem a sua carteira de trabalho anotada, registrada, as contribuições estão sendo Encaminhadas para a previdência social. De maneira que a pensão por morte também traz consigo essa ideia, esse contexto de amparar, de proteger o dependente. E esse desamparo é um desamparo que muitas das vezes, em outras áreas, é totalmente perigoso. Nós temos estudos que às vezes o desemprego, a fome, a miséria. Produz altos índices de criminalidade. É por isso que a previdência é previdência social. Ela tem um contexto social. Ela é pública e também pode ser privada. E o auxílio doença e a pensão por morte, que foram duramente alterados por essa MP, de 30 de dezembro de 2014, com certeza se viram numa situação. De mudança total de certos paradigmas, de certos contextos até então existentes. O auxílio-doença e a pensão por morte existem desde 1991. Mas antes, a Constituição de 88, no seu artigo 201, ela traz um catálogo constitucional, ela traz a apólice, ela traz para nós. Eventos em que a Previdência tem que tutelar. Eventos esses que a legislação infraconstitucional tutelou e criou uma série de benefícios, de acordo com o artigo 18 da Lei de Benefícios, Lei 8.213-91. De maneira que somente por um amplo debate nacional, poderemos, via reforma previdenciária, discutir a previdência, não via medida provisória. E iremos agora para a nossa primeira pergunta. Eu queria saber qual é a definição jurídica de medidas provisórias. Boa pergunta. Totalmente dentro do nosso tema, dessa nossa aula inicial. A medida provisória, ela não é lei especificamente, mas ela tem força de lei. Ela possui um alcance legislativo. Ela também deve ser respeitada. E os seus efeitos são imediatos. E a sua iniciativa provém do presidente da República, somente ele, que, mediante a sua assessoria, Disponibiliza para a sua propositura um conteúdo a ser colocado via medida provisória. Essa medida provisória traz, como o presidente da República coloca, um conteúdo em que deve ter dois requisitos basilares: a urgência e a relevância. De maneira que não é qualquer conteúdo, possui sim aplicabilidade imediata. Mas não é lei, tem um prazo de validade. E se não for aprovado dentro do seu prazo de existência de 60 dias, prorrogado por mais 60, ela perde a sua eficácia. Essa é a natureza jurídica da medida provisória. Pois bem, o auxílio doença, como falado, ele está no nosso pacote previdenciário. Especificamente, na lei 8.213/91, no artigo 60 e seguintes, nós temos esse benefício. Um benefício que requer dois requisitos: uma incapacidade total e temporária para o exercício do trabalho. Incapacidade total e temporária para o exercício do trabalho. Temporário, transitório. E também requer a qualidade de segurado desse trabalhador. Ou seja, ele tem que estar no mercado de trabalho formal. Ele tem que ser empregado, carteira de trabalho anotada. Ele pode ser um autônomo, um contribuinte, pagar o seu carnê. Ele pode ser um empresário. Enfim, é um benefício protocolado, agendado, em que ele é submetido pela perícia da previdência social. E aonde a medida provisória impactou esse benefício? Em dois aspectos. O primeiro deles, o auxílio-doença, até então, quando o trabalhador ele era empregado ou na condição de empregado, carteira de trabalho anotada, ele somente era encaminhado pela empresa ao INSS a partir do 16º dia. Ou seja, ele doente, ele com um problema aí que precisa de dois meses para cuidar da sua saúde, ele não pode trabalhar por dois meses, nos primeiros 15 dias a responsabilidade era da empresa. O que trouxe a medida provisória de relevância a essa mudança? Agora esse prazo mudou. São 30 dias. Ou seja, até o trigésimo dia, a responsabilidade é da empresa. Somente com um afastamentos superiores a 30 dias é que ele vai ser conduzido ao INSS. Logo. A mudança ela é drástica, ela traz muitos impactos. E algumas colocações já podemos aqui colocar nessa aula. Como ficaria a microempresa? Como ficaria a empresa de pequeno e médio porte? Que às vezes é somente o marido e a mulher que são os donos do negócio, tem um, dois ou três funcionários. E agora, dois ou três funcionários adoentados durante 30 dias sem trabalhar, sem exercer a sua atividade? E a empresa vai ter que arcar com todo esse custo, com todo esse ônus. Logo, essa mudança foi uma mudança substancial, que afeta diretamente a sociedade empresarial. Agora, pela MP664-2014, o trabalhador empregado, aquele que tem a CTPS anotada, que recebe o seu contracheque, os seus salários mensais ou quinzenais, enfim. Ele que tem horário de entrar, horário de sair, recebe ordens. Ele que trabalha numa empresa lucrativa, enfim. Ele é acamado, ele é adoentado por mais de 30 dias, nos 30 dias iniciais, a responsabilidade é toda da empresa. A mudança foi só essa? Também não. A medida provisória 664 de 2014 também mexeu no cálculo do auxílio doença. E segundo os estudos, segundo a doutrina, segundo técnicos, financeiramente, a mudança não foi boa. Como que era até então? Até 30 de 12 de 2014. O trabalhador, quando ele ia receber o auxílio doença, o INSS fazia uma média, puxava contribuições dele lá de 1994. Logo, se ele faz um requerimento de auxílio doença em 2014, a média contributiva dele volta lá em 1994. E eu puxo todas essas contribuições e eu uso 80% das maiores contribuições. Ou seja, o alcance é muito grande. O histórico contributivo é muito grande. Assim, a média salarial obtida é boa. Logo, o resultado financeiramente é interessante, dependendo da sua história contributiva. Mas o que fez a EMP 664-2014? Ela altera esse cálculo. Agora, nós não temos mais um cálculo retroativo a 94, a julho de 1994. E apenas ao último ano de contribuição. Ou seja, nos últimos 12 meses que antecede o protocolo administrativo, é que o INSS vai usar essas contribuições para calcular o valor do benefício. Isso traz profundas consequências financeiras ao trabalhador. Ora, e se nos últimos 12 meses ele sempre contribuiu no salário mínimo, diferente dos últimos anos anteriores, que ele tinha uma contribuição maior? Ora, e se nos últimos 12 meses ele também tinha poucas contribuições? Assim, nós temos uma mudança substancial que limita financeiramente o auxílio-doença desse trabalhador. Essa mudança em plena vigência. A vigência da medida provisória 664 de 2014, que continua vigente. Essas duas alterações são as alterações mais importantes dentro do auxílio-doença mudanças substanciais quebrando diversos paradigmas, trazendo incertezas e grandes preocupações ao trabalhador brasileiro. A medida provisória mexeu só com auxílio doença, como falado não. Também na pensão por morte. Pensão por morte é um benefício antigo, um benefício que está lá previsto no artigo 74 e seguintes da lei 8213/91. Esse artigo infraconstitucional que regulamenta e que concretiza a vontade constitucional do artigo 201 da Constituição Federal. Então, nós temos lá o evento morte. Para o evento morte, nós temos um benefício entregue pela Previdência. E aqui, a pensão por morte teve um tratamento especial com essa medida provisória. Como funcionava, então? Esse benefício até então. Primeiramente, a medida provisória, ela quebra alguns paradigmas, ela aumenta alguns requisitos, mas o requisito anterior, hoje revogado por essa medida provisória, era o requisito da qualidade de segurado do falecido. Ou seja, ele trabalhando, ele exercendo a sua atividade. Ele contribuindo, ele devia estar filiado ao sistema, contribuindo com a previdência, trabalhando com a carteira de trabalho, sua devidamente anotada, exercendo uma atividade autônoma, contribuindo com a previdência, o empresário, ou mesmo exercendo uma atividade rural, que dependendo da situação, é dispensada a contribuição. Enfim. O que o INSS sempre olhou? Se na época do óbito, o falecido, ele estava afiliado ao sistema. Tinha mais algum requisito? Sim. A requisito do dependente. A viúva ou a companheira ou os filhos deveriam demonstrar com documentos essa relação de dependência. Sem tempo mínimo, sem qualquer outra exigência. Apenas os seus documentos, no caso, para a viúva, a certidão de casamento, pouco importa a data. No caso da companheira em união estável, provas materiais, documentais, de que ela foi a companheira dele. Os filhos, certidão de nascimento. Assim, essas eram as exigências. Mas agora, com a medida provisória 664, nós temos outras exigências. A primeira delas. O falecido, ele tem que ter tido, no mínimo, 24 meses de contribuição. Logo, com o falecimento dele, o NSS vai verificar para atender o pedido da viúva. Se até o falecimento, ele tinha, no mínimo, 12 meses de contribuição previdenciária. Anteriormente, se ele tivesse uma contribuição, trabalhasse um mês, já geraria pensão. Agora nós temos 12 meses como requisito. 12 vezes 2, 24 meses. 12 meses num patamar de extensão da qualidade de segurado. Mas basicamente, objetivamente, o INSS vai olhar 24 meses. Parou por aí a mudança? Não a mudança também vem na prova da dependência para a viúva ou para a companheira. Anteriormente, como era a legislação? Bastaria a apresentação dos documentos. E a medida provisória agora, ela traz um outro contexto. A viúva e a companheira devem demonstrar que eram esposas e também ou companheiras por no mínimo dois anos antes do falecimento dele. Ou seja, colocou-se um prazo de validade na certidão de casamento. A certidão de casamento que é um documento feito pelo cartório de fé pública que não está condicionado a um tempo para dizer se é casado ou não. O documento é apresentado presume-se que são casados, mas agora não. A medida provisória 664 de 2014 ela traz esse outro conceito. Ela traz essa ideia de tempo mínimo, tempo mínimo de contribuição do falecido segurado, tempo mínimo de união estável ou de casamento. Ou seja, ela inovou demais, porque ela coloca um prazo de validade na certidão de casamento se a pessoa é ou não a casada é o direito civil é o código civil é a legislação civil que vai afirmar não pode ser o direito previdenciário ele não pode entrar nessa esfera ele não pode entrar nesse campo que não é dele o direito civil é fonte para o direito previdenciário mas ele não pode entrar nesses meandros e ali Trazer condições de validade para um documento que é lá do direito civil. O estado civil das pessoas vem da norma civil, norma material, norma civilista. E agora, essa companheira, que vivia união estável, ela tem que demonstrar, por no mínimo dois anos, que vivia união estável. Mas vamos agora para a nossa próxima pergunta. Poderiam alguns benefícios serem alterados por medidas provisórias? Pois bem, outra excelente pergunta, em sintonia com essa nossa aula. Será que o auxílio doença e a pensão por morte poderiam ser tratados via medida provisória? Benefícios esses lá existentes na lei federal desde 1991? Qual a urgência e qual a relevância para colocar a alteração do auxílio-doença e a pensão por morte no campo da medida provisória? Nos parece, e assim tem feito a doutrina, a especialização em si, análises nesse sentido. Não deveria ser tratada por toda a sociedade, Vi uma grande, ampla e necessária reforma previdenciária? Nem se discute que alguns benefícios devem ser alterados, melhorados, ampliados, aperfeiçoados, porém, pelo caminho correto, pela ampla discussão com a sociedade, não no caminho rápido e célere da medida provisória. A medida provisória, como falado, ela tem um campo de discussão pequeno, estreito, de modo que auxílio-doença e pensão por morte deveriam ter sido pensados como uma mudança de lei federal, com propostas de alteração da legislação, e aí o Congresso Nacional com toda a sociedade poderiam realizar o debate desses dois benefícios. A pensão por morte trouxe apenas essas duas alterações? Ela está alterada via medida provisória somente nesses dois requisitos? Também não. Ao contrário do auxílio doença, nós temos ainda outras alterações. Pela medida provisória, o valor da pensão até então, a viúva ou a companheira recebiam um 100% da aposentadoria do falecido a partir da medida provisória esse valor foi reduzido para 50%. O valor da pensão também é alterado para os dependentes, os demais dependentes, filhos. Por exemplo, deixando uma viúva e três filhos, a viúva receberá 50% do valor e cada filho 10%. Do valor da aposentadoria do falecido. Situação que até então não era assim. Anteriormente, o valor global era de 100% e rateado entre os dependentes. Logo, a mudança foi substancial. A mudança foi estrutural do benefício. E ela também para por aí? Também não. Ou seja, anteriormente, a pensão por morte era vitalícia. A viúva recebia ou a companheira de maneira vitalícia, por toda a vida. E dependendo do regime previdenciário, ainda que se casasse, ou ainda que se case, até então essa, esse regramento não foi alterado, não foi incluído na medida provisória 664, não perderia e não perde essa pensão. Mas a medida provisória 664-2014 ela trouxe para nós esse critério de tempo. E percebam a grande mudança que tivemos. Até 30 de dezembro de 2014, a viúva ou a companheira recebiam até o fim da vida. A partir dessa data para cá, data da MP 664-2014, ela só vai receber vitaliciamente. Dependendo da sua idade. A medida provisória trouxe uma tabela. Ou seja, no falecimento, se a viúva tiver no mínimo 44 anos de idade, o benefício será vitalício. Mas se ela tiver menos de 44 anos de idade, o benefício será temporário. Ou seja, por anos. Chegando aquele final de ano, aquela fração, aquele tempo que está na tabela da MP, o benefício é cortado. Logo, nós temos uma mudança substancial também com relação ao tempo. A mudança de valor, antes 100% rateado, agora 50%. A mudança de tempo, antes vitalício e agora é limitado ao tempo. Portanto, a medida provisória impactou sobremaneira esses benefícios. E uma mudança complementar ainda da pensão por morte. Anteriormente, a pensão por morte era rateada. Um exemplo mais claro e básico, mais didático. Se ele faleceu aposentado, deixou a esposa. E três filhos, um valor de 100% rateado entre eles, cada um recebendo a sua cota de um quarto. Esses filhos atingindo a maioridade previdenciária, que é 21 e não 18 anos, esses filhos, eles então perdem a sua cota. E essa cota até então não era extinta ela voltava para o conjunto de dependentes e era redistribuída o que fez a medida provisória ela também mexeu nessa questão a partir de agora os dependentes atingindo a maioridade previdenciária de 21 anos a cota ela é cessada ela não retorna para a viúva ou para os demais dependentes que ainda não atingiram os 21 anos. Logo, as mudanças na pensão por morte são estruturais. São impactantes. Quebraram diversos paradigmas dentro do direito previdenciário em si. E a pensão por morte, ela tem uma peculiaridade, pois para ser considerado um regime previdenciário Regime previdenciário só existe e se justifica se tiver dois benefícios, aposentadoria e pensão por morte. Regime previdenciário, assim dito, assim nomeado, sem aposentadoria e sem pensão por morte, não é um regime previdenciário. Logo, a pensão por morte é por demais importante, é crucial para um sistema, ela é indispensável para a proteção constitucional o estado em si. O estado que tem o dever de proteger, de receber, de cuidar dos seus destinatários. Logo, a pensão por morte, ela merece reformas? Sim. As mudanças são necessárias? Sim. Mas via medida provisória, talvez não tenha sido o melhor caminho. Mudanças essas que trouxeram um grande clamor que trouxeram para todos nós uma grande preocupação. E como estamos isso hoje em termos de medida provisória 664/2014. Ela está sendo discutida no Congresso Nacional. Ela já recebeu mais de 300 emendas parlamentares, e o que são emendas? São sugestões, sugestões parlamentares de maneira alterar, a retificar, a crescer, a diminuir, a aperfeiçoar o seu conteúdo. Então nós temos uma quantidade considerável em pouco tempo de emendas, o que já traz para nós a ideia de que o debate será bem acirrado no Congresso Nacional. Mas nós temos só essa atualidade dentro desse assunto, não? Temos também duas ações: a ação direta de inconstitucionalidade. Proposta no Supremo Tribunal Federal. Temos duas. Uma ADIM proposta pela ANFIP, que é a Associação Nacional dos Auditores Fiscais, e temos também uma outra ADIM proposta pela COBAP, que é a Confederação Brasileira de Aposentados e Pensionistas. A ADIM 5234, proposta pela COBAP, e a ADIM 5256. Proposta pela ANFIP. Chegaram no Supremo Tribunal Federal, já foram distribuídas, protocoladas e estão sobre a relatoria e responsabilidade do julgamento do ministro Luiz Fux. Existem pedidos liminares, mas esses pedidos liminares ainda não foram apreciados. A ADIN é um importante instrumento de controle. De denúncia a desrespeitos constitucionais. E dentro da MP664 de 2014, nós temos vários, vários desrespeitos. E, basicamente, um argumento fortíssimo é um princípio constitucional que vê do retrocesso social. Os benefícios foram conquistados, os benefícios foram assim dispostos na legislação. Os benefícios foram, assim, sedimentados na ordem jurídica. De maneira que não pode vir a medida provisória, de uma hora para outra, retroceder, diminuir, dificultar, trazer obstáculos e mais sem urgência e sem relevância sem os requisitos basilares da medida provisória. E o argumento que se coloca é o ajuste fiscal. Mas o argumento econômico, um ajuste fiscal, ele está acima de direitos sociais? Será que direitos sociais não são valores ou princípios supralegais, supra metas? Eu não tenho que aperfeiçoar e melhorar um benefício previdenciário para o trabalhador? Eu não tenho que melhorar e aperfeiçoar o valor do benefício previdenciário? E no direito previdenciário nós temos essas situações inusitadas, grandes oscilações. O reajuste que o governo dá para o salário mínimo não é o mesmo reajuste para o aposentado. E com o passar dos anos o valor vai achatando. Eu tenho uma defasagem salarial, porque eu tenho uma preocupação com metas econômicas, equilíbrio das contas. Que é necessário? Sim. É necessário assim pensar. Porém, não pode ser um argumento exclusivo, preponderante. Não pode ser um argumento único a subsidiar uma medida provisória como foi feita. A subsidiar um texto que ainda não é lei. Tem força de lei, mas não é lei. A medida provisória não tem esse alcance legislativo. O pacote previdenciário precisa ser repensado, sim, mas não via medida provisória. A MP664 de 2014, mexeu substancialmente em auxílio, doença e pensão por morte. Benefícios conhecidíssimos de todos nós. Benefícios conhecidíssimos de toda a sociedade, de todo trabalhador. São os benefícios aí dentre os mais divulgados pelo serviço de marketing da Previdência Social. Auxílio, doença e pensão por morte. De maneira que causa uma intranquilidade, uma insegurança jurídica, um temor técnico, doutrinário a esse respeito. A doutrina tem reagido de uma maneira até feroz. As especializações, os institutos, as associações têm feito pareceres nesse sentido. Porque agora a pensão por morte mudou demais. A viúva só receberá metade do valor da aposentadoria do falecido. E dependendo da idade dela, terá um tempo. Ela só vai receber para o fim da vida se a viúva ou a companheira tiver mais de 44 anos de idade. Então imaginemos uma senhora de 40 anos, 40 anos, que perdeu o seu marido aposentado. Ela vai receber uma pensão já reduzida na metade. Ele recebia 2 mil reais de aposentadoria, a sua pensão será de mil reais. E depois de determinados anos, essa pensão vai acabar. E lá mais à frente, com tantos anos à frente que será o término dessa pensão, existe uma tabela do que ela vai viver? Como que ela, 10 anos a mais, 15 anos a mais, dependendo da idade, o benefício ele tem as suas oscilações, ela pode receber até 15, até 10, até 5 anos, dependendo da sua idade? Como que ela vai voltar no mercado de trabalho? Se ela sempre dependeu da pensão por morte. Se ela sempre buscou e diminuiu as suas necessidades com o valor da pensão por morte. Se ela teve essa dependência do seu falecido marido. E de repente o valor muda. Ele recebia até então o valor X e agora muda pela metade. Ele fazia as despesas do lar, que agora as despesas do lar vão continuar. Porque ela vai ser a única a tratar com os filhos. E se tiver dependentes, doentes, acamados, inválidos. De maneira que há uma preocupação muito grande. Há uma preocupação substancial. Confia-se Nadim, confia-se que essas duas ações propostas no Supremo Tribunal Federal, elas irão sim resolver a questão. Mas dentro ainda dessa temática, nós vamos para a nossa próxima pergunta. Quais as consequências da não aprovação ou da rejeição da MP 664 de 2014? Aqui é uma preocupação grande. Como falamos, a medida provisória ela tem um prazo de validade. E se ela não for ser convertida em lei? E quantas pessoas receberam a pensão por morte ou auxílio-doença nessas alterações no prazo da medida provisória? Certamente o que teremos é a nova revisão na Justiça. A revisão da MP 664-2014. Então vamos analisar que a medida provisória não passe. Ela caia no Congresso Nacional. Nós teremos que retornar ao que era antes. São regras mais benéficas, ainda que precisam de reajustes, aperfeiçoamento. Mas são regras mais benéficas. Mas aquela senhora que recebeu, no período da MP, uma pensão no valor da metade, ela vai poder ingressar na justiça? E pedir a diferença, e pedir esse complemento. Logo, aqui temos também essa preocupação de futuro. Se o debate não for um debate cadenciado, condensado, rico, participativo, no âmbito da medida provisória, nós aqui verdadeiramente teremos a mais nova revisão da justiça. E aí as pessoas migrarão para o judiciário judiciário que já tem uma grande enorme quantidade de demandas, sobretudo previdenciárias. Portanto, aqui nós percebemos e estudamos a medida provisória 664 de 2014, medida provisória que requer como dois requisitos basilares a urgência e relevância a medida provisória 664, que atingiu o auxílio-doença e a pensão por morte, trazendo alterações imensas, substanciais, preocupantes, a medida provisória em plena vigência que está lá no Congresso Nacional para ser debatida. E temos duas ações de inconsonalidade já propostas no Supremo Tribunal Federal. Um dos temas aí de maior atualidade, riqueza e uma frequência de debates dentro do direito previdenciário. Direito previdenciário que, segundo o MEC, nos últimos dez anos, foi a área jurídica que mais cresceu em toda a sociedade. O direito previdenciário que, atualmente, é a pós-graduação mais procurada no Brasil. E a Previdência Social, o objeto de estudo do direito previdenciário, não pode ser tratada de qualquer maneira, relegada a uma MP, a uma medida provisória ou a normas administrativas ou mesmo infraconstitucionais. O artigo 6 da Constituição Federal, que diz que são direitos sociais: saúde, lazer, educação, moradia, e lá nós temos a previdência social. Muito obrigado, agradeço pela atenção. E já convido todos os senhores e senhoras para a nossa próxima aula dentro desse tema Atualidades do Direito Previdenciário. Um grande abraço e até lá. Tem dúvida sobre o assunto? É só mandar um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você pode também estudar pela internet acessando o site www.tvjustica.jus.br. já no programa